Foi de classe executiva de Manaus. Tô revigorado e pronto pra trabalhar. Só fui pegando carona até de Barranco, Peru. E quanto a você? Eu peguei um ônibus em Jujuy, Argentina, e bebi até chegar em Vilazón. Ninguém quer lidar com um bêbado no ônibus. Isso explica porque você cheira a bunda. Ouvi rumores sobre vocês. Eu era uma oficial de campo novata em Moscou durante o golpe. Falaram que vocês estavam envolvidos. Devem ter sido outros. Nunca estivemos lá. Não é todo dia que se conhece uma lenda urbana em carne e osso. Devia falar isso pro meu filho. Talvez ele ouviria quando peço pra tirar o lixo. É difícil ser alguém que não existe oficialmente? Você que me diz, Karen Bowman. Assistência internacional. Estou certa de que já viram as metas horríveis de que os humanos são capazes quando não há repercussões. Mas vou dizer uma coisa. Não importa como compartimentalizam ou se dessensibilizam, não tem como se prepararem para esse sonho. Ele tem um traço religioso que beira o delirante. Seus votos de pobreza, castidade, se ele não tá nessa pro tchote azul dinheiro, tá nessa pelo poder. Essa força-tarefa conjunta é da CIA, DIA e JSOC. Eu sou o fantasma da casa pra esse passeio. Bem-vindos à Operação Regicida. Nossas instruções apontaram um contingente de locais. Os Catares 26. Eles são um grupo de rebeldes que tem mostrado resistência à unidade e ao Santa Blanca. Vamos encontrar o líder Pac Catari assim que aterrissarmos. Bolivianos já têm o histórico de odiar nós Yankees, mas vamos torcer para que o inimigo do meu inimigo seja meu amigo. Mas não dê as costas para ele. Eu não vou. Quatro soldados? Esta é a ajuda que prometeu? Que Sandoval prometeu? Um Yankee morre. E vocês mandam um punhado de soldados. Centenas de bolivianos morreram pelas balas de Santa Blanca. Quando virão minhas centenas de soldados? Como americanos, não estamos aqui, lembram? Esses soldados são as melhores equipes de operação secreta que nosso país oferece. Com a ajuda deles, não precisamos de centenas. Conhece a palavra Huber, senhora Bowman? Conheçam Pac Catari, líder do grupo de resistência Catares 26. Vamos trabalhar com os rebeldes para desestabilizar o Santa Blanca. Eles têm lutado contra o Santa Blanca e oficiais bolivianos corruptos há quase 6 anos. Temos que coordenar alvos. Não há tempo para isso. Sabemos a localização do Amaro. Amaro? Encontraram ele? Amaro é um dos fundadores do Catares 26. Mais do que isso. Nosso grupo se baseia em suas ideias. Sem suas teorias sobre um proletariado agrário, não haveria resistência organizada contra o Santa Blanca e a corrupção em nosso governo. Amaru tem que ser salvo. Se vocês ajudarem meu povo, podem conquistar a minha confiança. Onde ele está? Não sabemos exatamente. Sabemos que ele está na província, que há um tenente do Santa Blanca que sabe onde ele está. Eu vou ligar para a Activity, ver se encontram mais informações pelas ondas sonoras. Comecem a procurar esse tenente e me informem de tudo via telefone por satélite. Boa caçada. Salvar Amaru é importante para nossa causa, Yankee. Não mate o tenente do Santa Blanca antes de ter a chance de fazer perguntas a ele.
Hora de merecerem seus salários, pessoal. Vão com tudo. Admito que não estou confortável trabalhando com Pak Katari e esses rebeldes. O tipo de ideologia deles sempre acaba com mais corpos na Terra. O que tá achando dessa operação, Nomad? No fim das contas, isso é uma missão de vingança. Temos que nos focar em acabar com isso rápido, antes que a gente se atole entre as políticas locais e uma rajada de balas do cartel. Primeiro objetivo, encontrar aquele tenente do Santa Blanca para que possamos achar a Maru. Urra! Vamos lá. Atenção, temos hostis na área. Certo, caminho. Pronto, quando quiser.
drone tá no ar. Eu estou vendo outro alvo. Avistei um alvo com submetralhadoras. É melhor não assustar o alvo. Mudar para supressores. Entendido. A caminho. Já posso atacar. Eliminado. Estou vendo o alvo. Vamos avançar. Tô indo pra posição. Já posso ir. Peguei ele, foi abatido. Atenção, presença de hostis. Peguei outro alvo.
caminho da posição. Já posso atirar. Tem um sicário aqui. Me diz onde? Na frente da torre de vigia. Confirmada. Estou indo para a posição. Já posso ir. Inimigo abatido. Estás pinche muerto. Está bien, me rindo. Hijos de su puta madre. Silencio. Marche. Pinche cabrón. Está bien, ganaron. É o seguinte, imbecil. Me responde, eu te meto uma bala nas tripas e te deixo pra morrer no meio da merda. Lo entiendes? Relaxa, cabrón! O que você quer? Amaru, onde eu posso encontrá-lo? É sério? É disso que se trata? Tranquilo.